Trying e toda vez vê celular. Não, você falou que mandou o quê? Pra quem? O seu celular? WhatsApp Pra quem o WhatsApp? pra mulher. Quem é a mulher? Sua amiga. Minha amiga? Qual amiga? Aquela que tava na rua. Aquela que tava na rua. Qual o nome dela? Mulher. Não. Ela tem nome. E a sua amiga? Como que chama, amiga? Minha amiguinha, É. Juliana. Ah, ela mora onde? Na casa da Maria. Você gosta dela? Gosto. Mesmo? Sim, eu vi ela na rua. É. A mãe dela. É. É. Com a dona Maria. Quantos anos, sua amiga? Fabiane. Então tá bom. Tá. Eu vou mandar o WhatsApp. Então manda um beijo pra sua amiga. Beijo. Pelo WhatsApp. Tchau. Pronto. Você desligou o celular? Te liguei. Não, você não falou com ela pelo celular? Fala aí. Pelo zap. Manda um áudio pra ela. Você tá tudo bem? Tá com nós aí? Tá tudo bem? Manda um beijo. Beijo. Quero mandar o quê? Tchau. Tchau.